tudo bem? Fique com a gente que o Espaço Unisanti está no ar. Universitários Professores. Programa do Governo Federal escolhe alunos da Unisanta para desenvolver projetos em escolas públicas de Santos. Detox. Um suco fácil de fazer que está conquistando as celebridades. Hoje você vai saber os benefícios da bebida. Um programa do Governo Federal incentiva a formação de professores para a rede pública de ensino. 15 alunos da Unisanta foram selecionados para o projeto. A mente que se abre a uma nova ideia jamais voltará ao tamanho original. A frase é de Albert Einstein, um dos maiores professores que o mundo já viu. A profissão de professora hoje ela não é muito valorizada. Eu acho que é a contribuição que a gente tem para dar para a sociedade, enquanto cidadãos, a gente fazer parte desse processo, tentar formar aí uma próxima geração melhor. A gente tem vendo muita coisa errada, os valores um pouco distorcidos. Então a gente tem que buscar retomar a importância do professor como ela era lá atrás antigamente. Esse é o objetivo do Programa Institucional de Bolsa de Iniciação à Docência, o PIBID, que selecionou 5 alunos de 3 cursos da Unisanta. Capacitar o aluno para que futuramente os alunos de licenciatura, no caso do Santa Cecília, de Biologia, Educação Física e Pedagogia, serem professores futuramente das escolas públicas. Mais que só capacitar, o programa visa despertar o interesse pela profissão. É uma área que tá sendo muito escassa, assim, não tem tantas pessoas querendo ser professores. E eu estou vendo uma possibilidade de ter um trabalho bom, de educar aqueles que queiram aprender e passar todo o meu conhecimento para eles. Os alunos terão auxílio do responsável de seu respectivo curso e do professor da rede pública na elaboração do projeto que irão aplicar em sala de aula. Os acadêmicos de pedagogia vão lidar com alunos entre o segundo e o quinto ano, enquanto biologia e educação física vão ficar com estudantes do sexto ao nono ano. É um projeto de parceria como esse, ele agrega valor realmente tanto para estudantes como para estudantes universitários que serão os futuros educadores dessas escolas, então eles passam a ter conhecimento desse universo das escolas públicas. E para os estudantes das escolas públicas, primeiro que introduz aí uma educação mais inovadora, uma educação que envolve mais interesses, e esses estudantes, eles também passam na escola a ser referência, serem modelos. E tudo aquilo que é modelo e referência gera um desejo de querer ser como eles. E não há dúvida de que uma educação de qualidade, ela precisa de uma parceria de qualidade. Então, um novo desafio, né? Porque os meus alunos têm 4 anos, então eles ainda acham que a professora é o centro do universo, né? E quando você pega uma sala com crianças mais velhas que já debatem, que já têm a sua própria opinião, que têm uma experiência de vida maior do que os menorzinhos, é uma batalha aí. Assista agora a segunda parte da entrevista com Paulo Goulart e Nissete Bruno, gravada em 2009. Nossa homenagem a um dos maiores atores do país. Nesse tempo todo, né, alguns marcaram muito. Em teatro, eu tenho a Megera Domada, que foi um momento exuberante na minha vida. Tenho o Pedro Mico, do Antônio Calado, que me deu o prêmio de melhor atriz. Tenho Os Efeitos dos Raios Gama, nas Margaridas do Campo, que me deu também o prêmio Mulher de melhor atriz. Eu tenho a Dona Rosita Solteira, do Lorca. Eu tenho Somos Irmãs, que foi um momento fantástico do teatro, vivendo a Dircinha Batista. E todos eles sempre deixam resíduos de conhecimento e de aprendizado. Então, eu tenho armazenado na minha memória cada personagem que eu fiz, como se fossem parte de mim. Dois maiores desafios foram o monólogo, lá. Quando você atua sozinho, sempre é muito complicado, não é?
E depois o Evangelho também, segundo Jesus Cristo. Imagina como é que eu vou fazer Deus, como é que é essa coisa tão maluca. Ah, e tem também a Orquestra das Senhoritas. Imaginou eu vestido de mulher? Teatro pode tudo. O teatro brasileiro teve um hiato que foi uma coisa muito séria que aconteceu, que foram os 20 anos de cerceamento de criação cultural, artística, né? E agora está num despertar de novos talentos, de nova busca, de novo encontro com a dramaturgia brasileira. E isso é que faz o teatro de um país. O teatro sempre é reflexo de tudo o que a sociedade possa viver. No teatro você viveu ontem, hoje e, de uma certa maneira, o amanhã. E o mundo hoje passa por situações bem mais difíceis um pouco, não é? Tem uma evolução muito rápida, a informatização te leva, traz o mundo para dentro da sua casa, na ponta dos seus dedos. Mas, ao mesmo tempo, é muito importante que o diálogo continue existindo, que a relação humana se faça de uma maneira muito mais integral e não tão distanciada. Hoje as pessoas estão muito mais distantes, muito mais intimidadas. O teatro não morre nunca por isso, porque ele é uma arte viva. Ele, apesar de todos os processos e toda a informatização e todo o processo evolutivo que acontece através da informática, né? O teatro, quer dizer, o diálogo, a presença, a energia, a troca de energia, de plateia e público, isso faz com que ele continue e permaneça vivo. Essa ideia mora conosco já há muito tempo e nós sempre, em todos os nossos movimentos de produção artística, nós sempre procuramos trabalhar também dedicando espetáculos e dedicando momentos para os jovens, né? Nós, quando tínhamos o Teatro Paiol, nós fazíamos já o teatro universitário, só que indo o universitário lá para o local onde nós tínhamos o teatro, né? Mas há coisa de uns 6 anos atrás, numa pesquisa feita, descobrimos que 62% de jovens, incluindo universitários, nunca tinham ido ao teatro. E isso nos assustou. Estamos no 5º ano de teatro nas universidades. Já estivemos em mais de 80 universidades, atingimos mais de 100 mil universitários. Você que é universitário, o amanhã e o hoje estão aí nas suas mãos. É fundamental que você estude, que o conhecimento é a razão básica da vida. Cada vez mais o processo coletivo de vida está sendo exercitado. O teatro na universidade ele existe basicamente por isto, para que surjam novas lideranças, para que o diálogo seja exercitado dentro deste universo extraordinário que são as universidades. Um suco com frutas, legumes e verduras está fazendo sucesso entre as celebridades e a cada dia ganha mais adeptos. Estamos falando do Detox, uma bebida natural que além de limpar o organismo, garante uns quilinhos a menos em pouco tempo. Verde, rosa, laranja. A bebida pode ser servida em cores diferentes, porque os ingredientes variam. O importante é que todos são naturais e têm o poder de desintoxicar. São frutas, legumes e verduras que encontramos nas feiras livres e nos supermercados. Tudo batido no liquidificador com água, gelo e mais nada. Segundo os especialistas, o poder do suco está nos alimentos usados na receita. Na bebida verde, por exemplo, usamos couve, salsinha, salsa, salsão e hortelã. O pigmento predominante é a clorofila. Se você prefere o rosa, o ingrediente principal do detox é a beterraba. O tubérculo reduz a pressão arterial e reforça a resistência do organismo.
Na mistura, você também pode colocar laranja, iogurte e morango. O órgão responsável por esse tipo de faxina no organismo é o fígado. É ele que faz a limpeza das toxinas acumuladas no nosso corpo. Elas são absorvidas pelo ar, nos medicamentos, cigarro, bebidas alcoólicas, no estresse do dia a dia, nas comidas ricas em açúcar, gorduras, corantes, sal, agrotóxicos e conservantes. E o suco ainda promete muito mais: estimular o funcionamento dos rins, o metabolismo, dar energia e melhorar o sistema imunológico. E atenção, mulheres! Quando a saúde está em dia, o resultado começa a aparecer nos cabelos, na pele e nas unhas, que voltam a ter mais maciez, força e brilho. E se a bebida for ingerida todos os dias pela manhã, em jejum, os resultados são ainda melhores. O detox pode ajudar no combate à enxaqueca, à TPM, facilitar a digestão e o funcionamento intestinal. E ainda, reduzir o peso e as medidas corporais. Experimente! Por hoje é só, mas amanhã tem muito mais. Nosso encontro está marcado. Te espero 1 da tarde. Tchau!